ar a rádio, circuito, um pouco de poeira elétrica nos seus ouvidos. O vencedor é transformado em único sujeito da história, não só porque impediu que houvesse a história dos vencidos, mas simplesmente porque sua ação histórica consiste em eliminar fisicamente os vencidos, ou, então, se precisa do trabalho deles, elimina sua memória, fazendo com que se lembrem apenas dos feitos dos vencedores. Hello, Grace People! Washington Moraes? Ô, Thiago, beleza? Bom, grande visita. Me para, prazer, e aí? Em revê-lo. Rapaz, você faz aqui no Circo Circuito? Eu estava aqui passeando e eu vi parte do texto. Quando você falou dessa questão de os vencedores tentam apagar a história dos vencidos e tal, é mais ou menos o que acontece no nosso país com a nossa cultura, com a música. Eu vou até dar um exemplo aqui. Está ouvindo o texto? A primeira gravação do rock no Brasil foi feita por uma cantora de samba canção chamada Nora Ney. Eu já ouvi muitos, já li muitos livros sobre rock, falam da Tropicália, da Jovem Guarda, do rock isso, rock aquilo, e ninguém lembra de quem começou essa história no Brasil, da Nora Ney. Tanto que eu fiquei tão injuriado, tão revoltado com isso, que eu falei, não, eu vou resgatar a memória, porque isso é muito importante, saber como começou quando não existia absolutamente nada nessa praia no Brasil ainda. E ela foi a primeirona, quer dizer, foi a pioneira. Aí Sim. Eu fui atrás, conversei com a Nora, peguei depoimentos dela e escrevi uma biografia, uma pequena homenagem a ela. Inclusive, ela é a primeira a gravar Tom Jobim também, em 54. Né? Ela foi a primeira cantora brasileira a se apresentar na China, vejam só. E foi perseguida pela ditadura por ser comunista. Teve seus direitos cassados e, ó, teve que se mandar do país, cara. E era uma das cantoras da famosa Rádio Nacional. Tudo isso e muito mais está aqui nesse livro, escrito pelo nosso grande amigo Washington Moraes. É isso aí. A pioneira do rock no Brasil, Nora Ney. É isso aí. Washington, conta um pouco do como foi escrever esse livro aí, né, da ideia, tudo isso. Como é que é? Exatamente. Como eu falei agora há pouco, eu gosto de pesquisar muito sobre o rock brasileiro e havia essa lacuna dos pioneiros. Você começa a ler muita coisa sobre Jovem Guarda, tropicalismo e vai por aí afora. Já existe até estudantes universitários escrevendo teses sobre determinados assuntos ligados ao rock brasileiro, que era uma coisa marginalizada. Mas a Nora Ney estava assim meio que no limbo, estava meio esquecida e ninguém estava dando a devida importância à pessoa que iniciou tudo isso aqui. Até a história da primeira gravação desse rock. Como é que foi essa primeira gravação? Isso que a gente queria saber. Essa gravação do primeiro rock, em que ano, o formato que saiu, qual foi a música? Se você se lembrava que tem do outro lado do LP, ou do compacto, como foi um pouco disso? Bom, a história é assim. A Rádio Nacional, na época, na década de 50, ou 40 inclusive, antes, ela era a rádio como se fosse a Rede Globo de televisão, ela dominava o Brasil inteiro. Todos os artistas manipulavam. Todos os artistas que estavam lá eram os grandes ídolos da música. E aí havia um programa do César de Alencar, que era um tipo de Silvio Santos, era um animador do rádio brasileiro. E ele tinha um programa de auditório, aos sábados ele levava Emilinha Borba, Marlene. E uma vez deram uma fita de um filme que ia ser lançado no Brasil, a fita de a trilha sonora, que era o filme Blackbird Jungle, que aqui no Brasil se deu o nome de Sementes da Violência. E os caras pegaram lá o discotecário, colocou para tocar e foi uma loucura. Pirou, né? Pirou toda a garotada que tava lá na Rádio Nacional, começaram a pular, bagunçar e tal. E o cara ficou meio assustado com aquilo, falou, nossa, estou acostumado a trazer os cantores, eles cantam daquela forma convencional, quando muito bate palma, dá um gritinho e tal, mas a música deixou a garotada meio que polvorosa. E essa gravação foi ao vivo? Aí ele colocou a música e aí ele pensou, mas se eu trouxer um artista que cante a música ao vivo, então vai ser uma loucura. Só que ele foi olhar lá no cast da Rádio Nacional, dos cantores, tinha vários ídolos. Cara, mas por incrível que pareça, não tinha uma pessoa que dominasse o inglês. Aí podia levar um cara, algum jovem, cantor jovem, mas não tinha ninguém. Porque ele queria cantar com a letra original.
Aí lembraram que a Nora Ney, ela havia estudado inglês, ela tinha um bom nível cultural. Aí falaram com ela: Nora, você não quer pegar essa música e ir pra casa, dar uma analisada? Aí ela foi, fez lá uma leitura e deu uma ensaiada, né? Só que não tinha nada a ver com o estilo dela, né? Mas topou a parada. Topou, falou: vou pra lá, vou pras cabeças. Aí chegou na Rádio Nacional, começou a cantar Rock Around the Clock. A Nora Ney, cantora de samba canção, cantora engajada politicamente, uma série de coisas. Foi uma loucura. O cara, o diretor da gravadora Continental, falou: nossa, peraí, ela já gravou todo esse pessoal que você mencionou, Carlos Jobim, então, já gravou Bossa Nova. Que não tem nada a ver com rock, ó. Bossa Nova, samba canção. Mas, ou seja, é um sozinho meio brasileiro, né? Aí o cara falou: não, Nora, terminou de cantar, falou: vamos pro estúdio. Você vai gravar isso em 78 rotação. Ou rotações, né? Ela falou: mas não é a minha praia, eu não sou cantora de rock. Não. Você tá vendo aí a receptividade do público? Vamos pro estúdio. Aí ela: pá, vamos que vamos, né? Aí contrataram lá na hora um grupo de músicos de estúdio e tal, deram o nome de sexteto, e os caras mandaram ver, não tinha nem muita prática com o ritmo e tal. Rock and roll tal, e rock and roll e tal. Aí Nora Ney foi, mandou ver, cantou muito bem, colocaram o disco, foi em 55, acho que fim de outubro, começo de novembro, aí colocaram, até botaram um subtítulo em português. Da Ronda das Horas. Ronda das Horas e tal. Aí colocaram pra tocar. Foi assim, estrondo na primeira semana, a segunda música já estava nos primeiros lugares da parada, e daí em diante começou no Brasil a história do rock brasileiro. Com uma cantora que não fazia necessariamente parte daquele esquema, daquela estrutura da música jovem e vai por aí afora. E aí então... E você teve um encontro com a Nora Ney, né? Exatamente. Temos até as fotos aqui, ó. Como foi esse encontro hoje? Bom, fácil, ela foi, era uma pessoa receptiva. Como é que ela sentiu, você levou o livro para ela, né? Na verdade, eu conversei com ela por telefone várias vezes para pegar os depoimentos, ela me contar como que era o período, como era a situação ali, na época, né? E aí, através desses depoimentos, eu fui escrevendo o livro. Então, uma pequena biografia, tinha uma certa dificuldade para achar editora. Eu falei: quer saber de uma coisa? Eu vou bancar essa edição mesmo, independente e tal. E marquei um encontro com ela. Aí ela tinha uma casa em Santos, eu falei: Nora, vou passar aí para ficar uma tarde com você, trocar umas ideias e tal. Ela já estava bem debilitada, já tinha sofrido um derrame, estava bem doente, mas ela foi super gentil com o marido dela também, o Jorge Goulart, se não me engano, né? E tomei um café. Ficamos uma tarde, assim, super foi super gentil, me deu até um autógrafo, inclusive, tem na tela nos discos, né? Tem alguns LPs que tem autógrafo. Tem um aqui, ó. Não tem nem só um. Ao amigo Washington, sinceramente, me deu autógrafo no disco. E eu tive esse privilégio, então, de ir atrás da fonte, porque nós, infelizmente, no nosso país, por essa falta de memória, as pessoas não têm muito interesse de buscar e resgatar, né? Que eu acho legal, que é um trabalho que vocês fazem, né? Parabéns. Nós fazemos. Esse trabalho de resgatar, né, aquelas coisas que estão meio que esquecidas. Perdidas no limbo. Exatamente. Porque então, se não fosse por nós, por exemplo, Simples Circuito, Austin, entre outras pessoas, ninguém tomaria conhecimento dessas gravações, e muito menos da história desses cantores esquecidos, né? Então a gente tem realmente que resgatar, isso é muito importante. Por isso, sua presença aqui, eu acho que sempre será muito bem-vinda. Muito obrigado. Nós faremos vários programas aí. É isso aí. E aí, pessoal, vamos ouvir então, né? Falamos demais, então agora vamos para a música. Saiu nessa coletânea aqui, Censurar Ninguém Se Atreve, da Ubop, né? É, Ubop do René. A gravadora. E iremos ouvir a música Rock Around the Clock, com Nora Ney e o sexteto. É isso aí. Aperte o play e salve Nora Ney. Five o'clock rock, five, six, 7 o'clock, 8 o'clock rock, 9, 10 o'clock.
galera. É isso aí. Espero que tenham gostado de mais essa edição do programa Sempre Circuito. Foi um prazer, Washington, estar aqui com a gente. Obrigado aqui pela essa oportunidade de conviver aqui com esses garotos brilhantes que apresentam esse belo programa. O Washington é um grande apresentador, grande colecionador e pesquisador musical aí sobre Jovem Guarda e afins. Valeu, obrigado. Até a próxima.